Se você joga Rainbow Friends, você sabe que o jogo, ele tem muitos bugs, né? É meio óbvio, né, cara? Tem muitos bugs que acontecem aqui, literalmente do nada. E, véi, eu tenho uma missão. Recentemente vazou alguns bugs que são literalmente banidos do Rainbow Friends. E eu tenho a missão de fazer esses bugs literalmente agora, sabe? Esses bugs, eles vão ser corrigidos na próxima atualização do Rainbow Friends. Eu tenho tempo limitado pra fazer isso aqui imediatamente. Véi, pra fazer aqui o primeiro bug desse vídeo, eu vou precisar fazer uma coisa aqui específica, tá bom, cara? Vê, essa partida aqui tá lotada de jogadores. Fazia tempo aí que eu não entrava num jogo aí que tava literalmente lotado. Ô, Azul, sai daqui, véi, por favor, cara. O mito aqui que eu vou testar é mais importante aí do que desviar de você, cara. O da hora é que ele não vem aqui, tá ligado? Ou será que vem? Ô, véi, sai fora, doido. Ô, Azulzinho. Eu quero ver se ele realmente vem aqui, doido. Vou ficar bem perto. Não, vou nada, véi, sai fora. Eu também não vou brincar aqui com a sorte, não, véi. Sai fora, doido. Eu vou ter que deixar esse kart exatamente aqui, ó, tá vendo? Eu vou fazer aqui um bug muito bizarro, cara. Tá vendo aqui que eu tenho a opção aqui de clicar no E, né? E, véi, ele tirou o carro que eu coloquei ali, né? Beleza, doido. Não, eu não tô acreditando que os jogadores, eles vão me atrapalhar, véi. Doido, vou pegar aqui esse carro e vou posicionar exatamente aqui. E diferente da última vez, eu vou ficar aqui, sabe? Eu não vou sair, porque senão os jogadores vão me atrapalhar, que nem ele fez ali, tá ligado? Cara, começou aqui outra partida, e aqui nessa outra partida eu também vou fazer isso. Porque, véi, eu tô com a leve impressão que aquela outra partida que eu tô não vai dar muito certo, não. E sim, eu tô aqui com um perfil, e eu tô aqui com um terceiro perfil, né? E aí, véi, tranquilo? Não, véi, você não vai pegar o kart não. Não, véi, sai fora. Esse kart aqui é meu, tá bom? Tá, tem os dois karts aqui, beleza. Véi, isso aqui é meu. Aí, boa. Doido, vou pegar aqui esse kart e vou deixar exatamente aqui. E a única coisa que eu tenho que esperar agora é os jogadores zerarem isso aqui. Véi, eles estão literalmente esperando eu sair daqui. Ô, véi, eu tenho uma coisa muito triste pra informar vocês, mas eu não vou sair não, tá bom? Esse kart aqui é meu, custe o que custar, cara. Véi, tá todo mundo de olho nesse meu kart, véi, sai fora, doido. Esse aqui é só meu e eu não vou emprestar pra nenhuma pessoa, não. Ó, aqui não tem nenhuma pessoa, beleza. E esse perfil nem sequer conseguiu se conectar, né? Beleza. Vou fazer um experimento social, cara. Vou deixar o kart aqui parado só pra ver se o jogador vai pegar, cara. Não vai não, né? É essa partida aqui que eu tenho que ficar de olho, sabe? Vai que os jogadores vêm aqui do nada. Aí, boa! Vem, acabei de prender aqui o kart do Brick Evan. Ó, não dá pra sair. Nossa, não, isso aí que eu fiz foi genial. A única coisa que eu tenho que fazer agora é que, bom, eu tenho que ficar de olho. O jogador que vier aqui, ele vai primeiro entrar nesse carro e não vai conseguir sair, sabe? E daí vai dar tempo aí de eu recuperar o carro, entende? Aí, vem, começou, doido, tá? Eu tenho que voltar aqui, doido. Cadê o amarelo? Tá, eu vou pegar esse item aqui só pra guardar caixão. Ô, véi, vocês não vão lá embaixo não, né? Ah, eu tô de olho, cara. Tá, os jogadores não vieram aqui, beleza. Ô, amarelo, cadê você, cara? Não, doido. Tá, véi, cadê o amarelo? Ô, amarelo, tá, aqui nós temos o azul, cara. Véi, cadê o amarelo, véi? Puxa, doido, ele sumiu. Ah, já sei, doido. Tá, ele tá lá do outro lado. Ele tá exatamente aqui, e doido. Tá, eu vou ter que sair voando aqui. 3, 2, 1 e soltei. Não! Nossa, deu errado, cara. Não era pra isso ter acontecido. Tá, eu tenho que ser rápido. Eu tenho que chegar aqui. Boa, doido. O amarelo. Eu preciso que você venha aqui, doido. Cara, a gente vai ter que contornar tudo isso aqui, né? Beleza. O amarelo, vem cá, doido. Vamos passear aqui no Rainbow Friends, né? Ah! Aí, véi. Revivi, cara. Fácil, fácil. Tá, deixa eu voltar lá. Não, doido. Eles vão entregar aqui os itens e vão zerar a partida. O amarelo, vem cá. Ah. Ele tá voando. Ah, beleza. Vou ficar esperando ele voltar aqui. Tá, como é que tá aqui a partida? Véi. Aqui também tem o amarelo. Ô, amarelo, eu preciso que você venha aqui, doido, tá vendo? Amarelo, eu tô literalmente aqui, doido. Meu Deus, cara, ele não tá me vendo, doido, como assim? Amarelo, tá, vem cá, amarelo, vem cá que eu tenho uma missão aqui, né? Eu só espero que eles não tenham tirado o carro daqui, doido. Tá, vem cá, véi, vem cá. Ah, tiraram. Não, eu tô impressionado, véi, eu tô simplesmente impressionado com os jogadores, cara. Eu deixei o carro perfeitamente ali pra não tirarem ele dali. E os caras conseguiram tirar, né? Beleza. Ô, amarelo, volta aqui, doido. Preciso que você volte aqui imediatamente, doido. Vem cá. Aí, boa, doido. Vem cá. Ah, eu tô vendo aí quem fez isso, cara. Tô vendo aí quem foi o jogador, cara. Aqui, ó, amarelo, vem cá, doido. Tá me vendo? Aqui, ó, vem cá. Aí, boa.
Nossa, fiz o bug, beleza, funcionou. Eu vou soltar aqui no meio do ar e vou ser eliminado, tá bom? De propósito. Ó, exatamente aqui. Pera aí, o amarelo tá exatamente aqui. O amarelo, vem cá, esse aqui é outra partida que eu tô, tá bom? Ô, véi, por favor, não tiraram o carro? Tá, não tiraram, beleza. Aqui, ó, boa, fiz o bug, véi. Essa partida aqui eu vou tentar largar o carro. Exatamente aqui, ó, tá vendo? 3, 2, 1 e... soltei. Boa, eu errei de novo. Tá, mas tem mais um kart. Tá, peraí, eu vou reviver aqui, doido. Ai, aliás, amarelo, vem cá, doido. Pega esse jogador aí, tá bom? Eu fiz o jogador perder, cara, beleza. Tem mais um kart aqui, tem mais uma chance disso aqui dar certo, né? Agora, se realmente vai, eu não sei. Cara, eu tenho pouco tempo pra fazer isso aqui, porque o amarelo... não, não tô acreditando, véi. O jogador conseguiu prender. Boa, consegui voltar, beleza. Véi, o segredo pra não prender esse carro do Brick Evan é só ir com calma, sabe? Ô, amarelinho, tá voltando? Ele já vai voltar, né, cara? Aê, véi, vem cá. Amarelo, vem cá, doido, que eu tenho uma missão pra você, cara. Ah, vem cá, doido. Não, novamente eu tô fazendo aqui o bug. Eu tenho que acertar aqui um local bom pra cair o carro, sabe? Porque toda hora eu tô acertando aí os piores locais pra pegar ele. Véi, será que eu largo aqui? Não, véi, aqui não é uma boa ideia. Ó, tem um carro ali, ó, tá vendo? Ah, eu tô vendo ele, cara. Tá, soltei. Deu certo! Tá, dessa vez deu certo, cara. Pera aí, eu tô nascendo aqui de volta. É... aonde eu tô? Eu não sei o que aconteceu não, cara. Literalmente eu não sei. Se tudo der certo, o carro tá exatamente aqui, ó. Quer ver? Boa! Vi! Olha só isso aqui! Eu tô invencível! Cara, o azul tá vindo aqui, ele não consegue me eliminar, sabe? Literalmente! E eu não consigo sair daqui, né? Beleza! Ah, tá. Pensei que ele ia me eliminar, cara. Vi, eu tô invencível. Eu não tô nem sequer zoando. O amarelo, eu tô aqui, ó. Tá vendo? Ele não consegue, doido. Que da hora. O amarelo, eu tô aqui, ó. Tá me vendo? Tá me vendo? Oxi, não tá? Ah, ele não consegue me ver. Vem cá, doido. Me faz voar aí. Ele não consegue, doido. Como assim, cara? Olha isso aqui, doido. Eu tô invencível. Vem cá. Boa. Doido, soltei. Boa, consegui, cara. Não, não pega meu carro, por favor, cara. Não pegue meu carro, véi. Eu consegui fazer o bug perfeitamente. Cara, não pegue meu carro, que esse carro aí é só meu, tá? Tá, eu tô vindo aqui. Meu Deus, cara. Eu vou conseguir andar na partida com esse carro. Nossa, doido. Olha isso aqui, cara. Eu tô conseguindo dirigir o carro. Não, inacreditável. Ué, ele não quer ir na frente? Tá, eu só posso ir pra trás. Beleza. Véi, é só esses dois pneus aqui que estão funcionando, mas tá tudo bem, né? Tá tudo tranquilo, cara. Cara, olha só o bug que eu fiz, né? Tá, deixa eu vir aqui atrás. E, cara, meu Deus do céu. Aqui eu tô invencível. Pera aí. Eu tô aqui nessa outra partida. Deixa eu soltar aqui essa bola. Beleza. Beleza. Ô, amarelo, eu preciso que você venha aqui atrás de mim, tá bom, amarelo? Amarelo, tô te vendo, cara. Amarelo... ah, ele tá voando, né? Tá, eu vou aproveitar aí enquanto isso e vou colocar aqui o carro no local certinho, sabe? Se é que já tá, né? Eu acho que ele já tá. Ah, tá mesmo, boa. Nossa, ainda bem que eu já fiz isso, né? Tá, eu tenho que voltar aqui na frente. Ué, que som que é esse? Ah, tá, eles terminaram aqui a partida. O amarelo, vem cá, doido. Ele tá voltando aqui e tal. Cara, vamos fazer esse bug novamente. E vamos tentar, dessa vez, não entortar a roda do pneu, sabe? Aqui, ó. Boa, consegui. O que que ele fez? Eu não sei o que aconteceu, não. Só sei que eu tô na mesma cutscene, só que em duas partidas diferentes, né? Beleza. Véi, eu tô vindo aqui na frente e, doido, peraí. Eu tô em outra partida aqui. Ah, eu tô naquele outro perfil, né? Verdade. Tá, esse perfil aqui... o azul, sai daqui, doido. Pega esse jogador aí e tal. Cara, pega ele. E esse perfil aqui, eu não tenho mais diamantes. E eu também, eu não tenho Robux aqui pra ficar gastando à toa, né? Ha, falou, doido. Vem, cadê aquele meu kart? Ah, ele tá aqui na frente, né? Verdade, doido. Pera aí, doido. Deixa eu ficar aqui imortal e tal, cara. Simplesmente eu tô imortal aqui no Rainbow Friends do nada. E tá, aqui nessa outra partida, véi, o que aconteceu com o meu carro? Véi, eu não sei o que aconteceu com ele, literalmente eu não sei. Oxi! Véi, ele tá embaixo do carro, ô jogador, duvido você entrar aqui dentro. O jogador perdeu, cara! Nossa, doido, o jogador caiu no void. Ah, o que que é isso? Nossa, véi, onde a gente tá, cara?
Véi, olha só o bug que a gente fez aqui do nada, véi. Meu Deus, cara. Olha essa dança aqui duvidosa. Véi, o jogador não tá entendendo o que aconteceu. Pera, eu tô vendo aqui na frente. Aqui nós temos o azul, tem um monte de monstro aqui, né? Véi, será que se eu voar aqui, eu consigo alcançar eles? O jogador caiu no void, né? Beleza. Pera aí, eu vou tentar voar. Ah, não vai dar certo, né? Meio óbvio, cara. O que que eu faço aqui, doido? E aí, doido, tranquilo? Ou entra aí no kart. Os jogadores nem sequer estão ligando que tem um kart aqui no meio do nada, né? Literalmente. Pera aí, eu tô tentando voltar aqui atrás. Cara, eu sei que dá, só que eu não tô conseguindo, né? Infelizmente. E, véi, será que assim que acabar aqui a partida, eu vou ser teleportado aqui junto com esse carro? Ô, amarelo, vem cá, doido. Eu quero que você faça esse carro aqui novamente sair voando, tá bom? Vem cá, doido. Uxi, doido. Aqui, ó, boa. Véi. Isso aí mesmo, cara, vamos voar aqui e tal. Cara, eu vou deixar esse carro exatamente... Não, pera, que perfil que eu tô? Nossa, esse perfil aqui eu não posso mais ser eliminado, né? Tá, pera aí, eu só tenho essa chance de sobreviver. E cadê meu carro? Pera aí. Véi, será que meu carro sobreviveu? Nossa, doido, ele parece um barco, né? Beleza. Olha isso aqui, os pneus tudo voando, cara. Pera aí, eu vou usar aqui a animação. Eu não tenho animação, né? Ué, tem um jogador aqui. Ah tá, não tem não. E véi, dá pra passar aqui? Ah, não dá. E véi, esse perfil até agora, eu tô preso aqui, sabe? Eu não consigo sair daqui, custe o que custar. É, eu posso resetar, mas, cara... Pera aí, eu tô chegando aqui, véi. Eu quero ver aqui o que, que o roxo tá fazendo. Véi, será que se eu encostar nesse roxo aqui, eu vou perder a partida? Deixa eu vir aqui e, cara... Encostei, doido. É, não tá acontecendo nada. Pera aí, deixa eu voar aqui. Ô, roxinho, me elimina aí. Ah, não consegue, né? Eu descobri que o roxo, ele esconde o rosto dele porque, véi, parece que ele tem medo de si mesmo, sabe? Eu não sei o motivo, né? Não sei, cara. Mas a gente nunca viu a forma verdadeira do roxo no Rainbow Friends oficial, né? Ele tá sempre escondido aí nas tubulações ou até mesmo naquelas partes lá que... Bom, naquela parte do rio, né? Não rio, mas labirinto, cara. Ele tá sempre escondido e, véi, pelo que me disseram, é porque ele tem medo de si mesmo, né? Pô, isso aí é um pouco triste, tá? Sendo bem sincero. Pera aí, eu quero testar uma coisa aqui. Na verdade, eu quero descobrir aonde que nasce o amarelo, sabe? Porque, véi, o amarelo toda hora tá nascendo, mas eu não sei aonde, cara. Pera aí, eu vou pegar esses itens aqui pra guardar caixão, né? Ah, ele nasce aqui, véi. Interessante, cara. Ah, vem cá, doido. Vem cá, amarelo, véi. Eu vou testar aqui uma coisa, tá bom? Importante, cara. Olha isso aqui, véi. Literalmente eu vou levar aqui esse carro dele aqui, esse item, lá no ninho dele, sabe? Pera aí, eu não vou deixar aqui não, eu vou deixar no ninho dele. Porque, véi, eu tive uma ideia do que eu vou fazer. Doido, eu quero testar aqui uma coisa. Pera aí, eu revivi. E, doido, eu vou voar exatamente ali. Aí você me pergunta, ué, como é que eu vou voar nessa parte e tal? Mas, cara, é bem simples. Eu vou travar meu jogo exatamente aqui. 1, 2, 3, 4 e 5. Aí, soltei. Ah, é, eu não devia ter soltado não, véi. Beleza. Pera aí, eu tô voltando aqui pegar esse item aqui pra guardar caixão, né? Véi, nem eu entendi o que foi isso que eu fiz, né? Eu acho que eu devia ter esperado aí mais um pouquinho, sabe? Só um pouco. Aí, doido, cheguei aqui. Aí, sabe uma coisa que eu descobri? É que subir de costas é bem mais fácil. O azul, ele tá achando que eu tô aqui, né? Eu vou esperar um jogador chegar perto dele pra trollar ele, sabe? Ó, tem um jogador exatamente aqui. Véi, é só esperar ele sair da caixa que ele vai ver aqui o que é bom pra tosse, sabe? Véi, era melhor eu deixar eles vivos, né? Tá, tudo bem, vão ficar vivos aí e tal, cara. Olha só isso aqui, doido, que bizarro, cara. Literalmente aqui no ninho dele. Tem aqui sim, essa coisa, sabe? Meu Deus, cara. Oxi, eu tô voando. Olha isso aqui, doido. É. Agora já era, eu não devia estar aqui, véi, definitivamente. E sabe o que eu vou fazer? Cara, eu vou precisar de um outro perfil aqui do Roblox pra fazer esse bug, sabe? Cara, pera aí, doido. Na verdade, eu vou pedir pra um jogador me seguir. Eu disse, galera, vamos testar um bug na próxima rodada, véi. Tá, beleza, eu expliquei pra eles aqui o bug e tal. Cara, eles vão me ajudar aqui a fazer o maior bug que eu já quis testar aqui no Rainbow Friends. Véi, eu não tô nem sequer zoando, cara. Tá, eu já sei onde o amarelo nasce e tal. Cara, eu já sei de tudo, véi. A única coisa que eu tenho que esperar agora é eles zerarem aqui a partida. Tá, deixa eu encontrar aqui os itens, doido. Eu tô muito afim de testar esse bug, sabe?
Cara, cadê os itens? Ó, véi, será que tem um aqui? Tá, não tem. Véi, eu tenho que zerar isso aqui logo, sabe? Aí, véi, começou, cara. Eu vou ir atrás do azul, do amarelo, né? Eu já expliquei aqui pros jogadores como é que vai funcionar isso aqui, tá bom? Enquanto isso, eu tô vindo aqui atrás do amarelo, sabe? O amarelo, vem cá, doido. Aqui, ó, ele vai nascer mais ou menos aqui, né? Eu acho. Amarelo? Cadê você, cara? Oxi, doido, ele sumiu, cara. Pera aí. Véi, eu preciso encontrar o amarelo literalmente agora. Pera, ele chegou aqui? Não, não chegou, doido. Cadê, véi? Cadê o amarelo? Quando preciso encontrar ele aqui pra fazer o bug, ele não aparece. Eu disse aqui, pera aí, galera, porque, véi, eles já estão lá no bug e só estão me esperando agora, sabe? Ai! Peraí, peraí. Doido, tem tudo pra dar certo isso aqui, sabe? Tá, peraí, voltei aqui. Amarelo, cadê você, cara? Nossa, doido, preciso aqui do amarelo literalmente agora, sabe? Cara, cadê o amarelo, doido? Cadê o amarelo, véi? Ele sumiu, cara. Simplesmente aí desapareceu, doido. Amarelo? Nossa, ele tá lá do outro lado. Eu tô voltando aqui, eu tenho que buscar aqui o amarelo, que tá lá do outro lado, né? Beleza. O amarelinho, cadê você, cara? Ele não tá aqui, não. Oxi, doido, pera. Eu disse que fiquem aí, sabe? Porque, véi, esse bug aqui tem tudo pra dar certo, cara. Tem tudo pra dar certo. Eu só vou precisar aqui, literalmente, fazer esse bug, sabe? Não deu certo, mas eu vou fazer isso aqui de novo, sabe? Eu vou fazer isso aqui de novo até que dê certo. Tá, eu tô vindo aqui na frente e tal, cara. Eu vou sair voando aqui desse jeito, beleza? E vou parar mais ou menos... E, doido, pera aí. Vou parar exatamente... Aqui, ó, parei, beleza. Tá, eu tô aqui em cima, cara. Deixa eu voltar aqui, que o amarelo, ele tá voltando aqui, né? O amarelinho, vem cá, doido. A gente tem apenas uma chance de fazer isso aqui. Tá, tô chegando aqui. E vem, aí, consegui, doido. Cara, o jogador tá voando aqui, véi. Olha isso aqui, doido. Ele tá literalmente voando, sabe? Pera aí, doido. Eu vou soltar ele aqui. Cara, eu tenho certeza que ele não tá entendendo o que tá acontecendo. Deixa eu expectar o jogador. Olha só onde ele tá, doido. Meu Deus, cara. Literalmente, ele tá voando aqui, né? Beleza. Vem, peraí, doido. Eu vou reviver aqui porque eu tive uma ideia, doido. Eu vou sair voando aqui com o amarelo. E daí, eu vou tentar cair exatamente ali, sabe? O amarelo, quero voar, cara. Oxi. Ele não me viu, cara. Eu vou tentar cair exatamente aqui, véi. Agora, se vai dar certo, doido. Eu acho que vai. Nossa, não deu, cara. Eu tentei, sabe? Eu tentei apertar a letra aí, mas não deu muito certo não, cara. Ô, azul, sai fora. Sai, sai. E tome. Haha, bobão. Ele achou mesmo que eu ia perder, né? Vou nada, meu filho. Mas, cara, eu tô voltando aqui e, véi, o jogador ainda tá lá. Deixa eu ver, cara. Eu tô voltando aqui e eu tô afim de fazer aqui outro bug aqui no Rainbow Friends, sabe? Só que pra fazer esse bug, eu vou ter que zerar a partida. Ô, véi, ele vai descer, cara. Peraí, eu quero ver o que que vai acontecer. Ah, eu tô preso aqui. Véi, será que ele vai conseguir, doido? Ó, tô te vendo. Aí, boa, véi. Não, quero ver como é que ele vai sair daqui agora, sabe? Ele tá literalmente preso aqui comigo, véi. Eu não sei como é que eu vou sair daqui. Literalmente, eu não sei, cara. Pera. Ai! Ah, onde eu tô? Meu Deus, cara. Tá, definitivamente eu não devia estar aqui, doido. Que é isso, cara? Véi, literalmente eu tô preso aqui, doido. Meu Deus, cara. Pera, tem uma parte ali na frente, doido. Eu tô chegando ali. Aqui, ó, doido. Que é isso, cara? Tem um bloco aqui gigante no meio do nada, sabe? Véi, eu não tinha visto esse bloco antes. Tipo, eu já conheci essas coisas aqui atrás, mas isso aqui, eu não sei o que é não, cara. Pera aí, deixa eu ativar aqui o Shift Lock e, véi, oxi, é um bloco aqui no meio do nada, sabe? Ué, véi, que é isso, cara? Pera aí, eu vou atravessar aqui a parede pra ver o que que é isso aqui, sabe? 3, 2, 1 e... Atravessei, cara. Eita, doido. Véi, é simplesmente um bloco aqui no meio do nada, sabe? Que bizarro, cara. E não dá pra voltar, né? Beleza, doido. Simplesmente eu tô preso aqui. Aí, voltei, cara.